acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia! Vem comigo para uma visita ao ensinamento que vem revolucionando vidas há mais de 80 anos. Está no ar o programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação. E hoje o preletor Shinji Takahashi fala sobre a importância da meditação Shinsokan. Shinsokan significa mentalizar, pensar. Shin significa Deus, So é pensar, Kan é visualizar. Seja você também o mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou pelo 0 operadora 11 5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através da sua doação. Muito obrigado! Há várias décadas, a Seichonoye ensina um método de meditação que produz maravilhas na vida de quem o pratica, de acordo com incontáveis relatos de experiência que sempre recebemos, não é? Então, vamos saber mais agora sobre a importância da meditação Shinsokan, acompanhando a palestra do preletor Shinji Takahashi. Nós vamos falar um pouco, estudar um pouco sobre a meditação Shinsokan. Meditação Shinsokan, eu acredito que todas as pessoas já ouviram falar sobre este assunto, mas é um assunto, uma coisa muito importante, principalmente nós na Seichonoye temos esta meditação como algo bastante importante. É mais importante do que o almoço, mais importante do que o jantar, mais importante do que o namoro. Por quê? A meditação Shinsokan, o professor Masaharu Taniguchi, diz que é um encontro consciente com Deus. Então, qual é mais importante? Encontrar com a namorada ou com Deus? É claro que namorada, na verdade, é a manifestação de Deus também, não é? Mas a meditação Shinsokan é alguma coisa bastante importante e geralmente as pessoas costumam ouvir sobre a meditação Shinsokan do ponto de vista espiritual. Mas nós vamos falar um pouco sobre a meditação Shinsokan enfocando um pouco sobre o lado material também, o lado mental. Porque neste livro que está aqui, A Verdade da Vida, volume 8, começando na página 17, diz: sumariamente falando, o modo de viver da Seichonoye constitui-se de vida mental afinada. Então, vida mental afinada. Por quê? Porque tudo nesta vida, na nossa vida, tudo nós criamos através da nossa mente. Então, se nós quisermos criar um destino maravilhoso, um destino feliz, uma vida realmente maravilhosa, uma vida bastante feliz, nós precisamos afinar a nossa mente para poder criar, atrair coisas maravilhosas. E então é importante nós estarmos com a nossa mente afinada para poder
manifestar, fazer manifestar coisas maravilhosas através desta mente afinada. Geralmente, as pessoas fazem oração, dizendo: Deus, eu estou precisando tanto de dinheiro, mas quero dinheiro, mas será que Deus pode me mandar dinheiro? Se as pessoas pensam, eu estou precisando de dinheiro, então, no fundo, lá no íntimo, a pessoa está pensando, eu não tenho dinheiro. E é esta mente afinada que está pensando, eu não tenho dinheiro, é que vai fazer com que manifeste aquela situação em que haja a carência de dinheiro. Então, a mente afinada significa mente voltada para aquilo que a pessoa quer que seja manifestada, o que a pessoa está desejando. E nós precisamos afinar nossa mente justamente através da nossa vivência diária. E a meditação Shinsokan é uma prática que nós fazemos diariamente, principalmente logo de início, logo que nós acordarmos de manhã, nós devemos praticar a meditação Shinsokan, porque é o início do nosso dia. Logo no início do dia, nós encontramos com Deus, temos esse encontro consciente com Deus, e através deste encontro com Deus, então nós conversamos com Deus, conversamos e recebemos a orientação de Deus. E com esta orientação recebida de Deus, então nós vamos começar o dia. Então este dia será alguma coisa realmente maravilhosa. Agora, um outro momento bastante importante para a prática da meditação Shinsokan é no momento em que nós vamos pegar no sono. E aqui o professor Masaharu Taniguchi diz o seguinte: a maioria das pessoas leva para seu leito a agitação porque passou durante o trabalho, insatisfações diversas, raiva, mente aturdida. Tais pessoas assemelham-se aos camelos que dormem com a carga nas costas e estão prejudicando seriamente o seu sono tranquilo, a sua saúde e o caráter. Então, por quê? Porque a pessoa, durante o dia todo, ficou pensando em coisas do dia a dia. São duplicatas a pagar, são os cobradores, os clientes que não aparecem, os fornecedores que não entregam as mercadorias. Tudo isso a pessoa está pensando. E ficou pensando nessas coisas o dia todo. Jantou, à noite continuou pensando e vai dormir pensando também nesses tipos de problemas. Aí é que o professor Masaharu Taniguchi diz que é como se fosse um camelo carregando aquele peso nas costas. Não está com o peso material, mas está com o peso mental. Como eu vou pagar as duplicatas? Quando é que o fornecedor vai me entregar? Se ele não me entregar, não vou ter condições de entregar a mercadoria também para o meu cliente. Não entregando, então não vou poder receber. Como é que eu vou pagar as duplicatas? Com esse tipo de problemas, pensamentos, então a pessoa acaba pegando no sono. A noite inteira, a mente, existem dois tipos de mente. A mente que dorme e a mente que continua trabalhando. Em termos de psicologia, parece-me que isso é chamado de mente consciente e mente subconsciente. Mente consciente é aquela parte que dorme. Então, dormiu, não lembra mais nada. Mas, apesar da mente consciente ter dormido, existe a mente subconsciente que não dorme. E a mente subconsciente foi direcionada pela mente consciente para pensar naquela duplicata para pagar. Então, a mente consciente dormiu. Mas a subconsciente
continuou pensando, como vou pagar a duplicata? Como pagar? Como pagar? E fica a noite inteira pensando nessa duplicata a pagar. Então, é a mente que está carregada com aquele pensamento de dívida, duplicata para pagar. Então, a vida na Seichonoye diz que nós devemos, um momento antes de pegar no sono, nós devemos mentalizar, ou nós devemos voltar nossa mente para o lado de Deus. E quando nós pensamos em Deus, direcionamos a nossa mente consciente para o lado de Deus, então, através dessa mente consciente, nós direcionamos também a mente subconsciente para o lado de Deus, e durante o momento em que a mente consciente esteve adormecida, então, a mente subconsciente continuou pensando em Deus, continuou tendo encontro consciente com Deus, e desta forma, no momento em que a pessoa, aquela mente consciente acordar, despertou na manhã seguinte, aquela mente subconsciente, como esteve em contato direto com Deus, ficou pensando em Deus, esteve recebendo as orientações de Deus, então, no dia seguinte, na manhã seguinte, quando acordar, estará bastante tranquilo, porque esteve encontrando com Deus. Foi muito melhor do que estar namorando. Então, isto é a nossa meditação Shinsokan. Quando a pessoa está pensando somente em Deus, existe Deus doente? Deus pobre? Deus que não paga? Deus cheio de dívida? Então, isso é Deus. E nós estaremos recebendo a orientação e a proteção deste Deus. E quando a pessoa está em sintonia com este Deus, com a vida orientada por Deus, então, a vida desta pessoa só tem que acontecer coisas maravilhosas. Se a pessoa está com a mente sempre carregada de pensamentos que dizem, eu sou uma pessoa de muita sorte, tudo na minha vida vai dar bem, vai sair bem, porque eu sou um filho de Deus e sou uma pessoa bastante sortuda. Para esta pessoa não existem fracassos, porque a mente subconsciente estará trabalhando sempre para que as coisas deem certo. Aquela pessoa... Muito obrigado. A pessoa que está com a mente carregada de pensamentos, eu sou azarado, nada na minha vida dá certo, vai encontrar um ponto onde vai fracassar e depois vai afirmar novamente. Está vendo? Não estou falando que eu sou um azarado. Uma pessoa assim, quando está dirigindo seu automóvel, de repente encontra uma bola. Uma bola. E atrás da bola sempre vem alguma criança. Então, o sujeito está dirigindo, de repente vem uma bola. No momento em que veio a bola, se for uma pessoa que está com a mente carregada de pensamentos, eu sou uma pessoa sortuda, geralmente vai conseguir desviar da bola e da criança. Agora, aquela pessoa que está com a mente carregada de pensamentos, eu sou azarado, vai desviar da bola e atropelar a criança. E depois vai continuar falando, não falo que eu sou azarado? Por que que é azarado? Não é que as coisas acontecem dessa forma. Essa pessoa é que está atraindo esta situação. É diferente de as coisas acontecerem e atrair. Nós, na Seichonoye, aprendemos a atrair coisas boas, atrair e repelir coisas ruins, coisas negativas.
Se nós quisermos atrair coisas boas, uma vida maravilhosa, o segredo é meditação Shinsokan. Shinsokan significa mentalizar, pensar. Shin significa Deus. So é pensar. Kan é visualizar. Então, pensar e visualizar Deus. Pensar, eu sou filho de Deus. Tudo eu estou sendo orientado por Deus. Quando a pessoa tem essa ideia, então, esta pessoa, mesmo que não esteja praticando a meditação no dia a dia, daquela forma que nós aprendemos, sentado de forma correta, mãos justapostas na frente do rosto, e pronunciar aquelas palavras, ó Deus Pai, que dás vida a todos os seres viventes, assim por diante. Mesmo que a pessoa não esteja praticando a meditação dessa forma, no momento em que a pessoa está caminhando, se a pessoa caminha com o pensamento, neste momento é o Filho de Deus. E o Filho de Deus significa o Deus, ou seja, a manifestação de Deus. Então, é esta manifestação de Deus é que neste momento está caminhando. Quando a pessoa pensa desta forma, então já sintonizou com Deus. E a nossa vida no dia a dia deve ser o constante viver com a nossa mente sintonizada com Deus. Então, no momento em que nós estivermos caminhando, no momento em que nós estivermos dirigindo o automóvel, no momento em que nós estivermos, principalmente no caso das senhoras, não é? Lavando a roupa, lavando a louça. Naquele momento em que está trabalhando somente com o corpo físico, então a mente está livre. Neste momento em que a mente está livre, que tal pensar? Neste momento é Deus em pessoa que está lavando esta louça. O homem, quando ele vai almoçar, está trabalhando, mas a mente está descansando. Então, que tal, ao invés de ficar pensando somente naquele sabor da comida, que tal pensar, é o Filho de Deus que está alimentando neste momento. E para que esse Filho de Deus pudesse alimentar, quanta gente maravilhosa, quantos filhos de Deus trabalharam para que esse alimento, essa alimentação, chegasse até esta minha mesa. Que tal começar a pensar dessa forma e começar a agradecer a todos os filhos de Deus que trabalharam, compartilharam para que aquela refeição chegasse até a sua mesa. Neste momento, a pessoa já não está mais pensando em pessoas, já está pensando em Deus. E quando a pessoa... quando a pessoa pensa dessa forma, dizendo, é Deus que está alimentando. E Deus trabalhou através de diversas pessoas para que eu pudesse me alimentar. Então, neste momento, já não é o pensamento desse eu, mas é o Filho de Deus que está alimentando e está recebendo a alimentação de Deus através de diversas pessoas. Isto também é uma das partes da nossa prática da meditação Shinsokan. Então, através desta meditação Shinsokan, nós direcionamos sempre a nossa mente para Deus e recebendo sempre a orientação e a proteção de Deus, nós viveremos uma vida maravilhosa. E dessa forma, nós desejamos que a vida de todos os senhores seja realmente uma vida bastante feliz. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado. Vivemos as alegrias e descobertas de mais um programa Seichi Onoye.
o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação, um abraço muito apertado de todos que produzem esse programa, tá bom? Gente, para encher cada minuto de nossa vida com mais energia positiva, vamos no nosso consagrador momento de oração. Oração para receber a força divina. Sou filho de Deus. Isto significa que a vida de Deus fluiu para dentro de mim e se tornou minha vida. Por essa razão, dentro de mim se aloja a força curadora infinita de Deus. A vida universal de Deus não apenas se aloja em mim, mas brilha vigorosamente em meu interior.